Salve, salve, rapaziada, tudo beleza com vocês? Eu sou o Bruno Basta, aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, a gente está aqui em Piracicaba, no autódromo do ECPA, e nesse final de semana aconteceu a segunda etapa do Super Drift Brasil, que é o Campeonato Brasileiro. A gente estreou o 350Z Turbo, porém as coisas não deram assim como previsto. A gente teve alguns problemas na injeção do carro e aconteceu que ele morreu no meio das batalhas, mano. Sério. O problema persistiu durante todo o final de semana, a gente fez diversas modificações, mas não deu certo. Vocês acham legal incomodar assim o vídeo dos outros? Os caras são fogo, mano. Como eu tava falando, a gente fez diversas modificações no carro, porém, a gente não conseguiu resolucionar o problema. No meio da batalha ali, a hora que eu já larguei, o carro morreu, acabei não conseguindo completar a primeira volta. Na segunda volta, consegui largar, mas no meio da curva o carro apagou, mano. No meio da curva. Até foi um pouco perigoso, porque se tivesse apagado um pouquinho antes, era capaz de eu ter ido parar no muro, mano. E no meio do drift, tem que ser pé embaixo toda hora. Se soltar o acelerador, o carro alinha. Felizmente, não deu nada de errado, assim, o carro voltou inteiro, porém não consegui completar uma volta sequer. Mas foi bacana, foi estreia do 350Z, primeira vez que eu peguei o Diego Iga. Não foi do jeito que eu esperava, mas a gente tá trabalhando duro pra resolver o problema. A gente resolveu ficar um dia a mais aqui no autódromo, justamente pra poder fazer vários testes e ajustar o carro. A gente já conseguiu identificar qual que era o problema do carro, já consertamos e já conseguimos fazer algumas voltas bem bacanas. No vídeo de hoje, a gente tá aqui com alguns parceiros, vários pilotos, muita gente ficou, né, poder curtir mais um dia aqui de treino. E eu vou desafiá-los, né, o desafio da garrafa. Você já conhece o desafio da garrafa, tem que passar com o carro fazendo drift e derrubar a garrafa. Dessa vez eu vou fazer algo um pouquinho diferente, as garrafas não vão estar em cima do muro, elas vão estar espalhadas pela pista e o piloto tem que vir e derrubar as garrafas. Olha quem tá aqui, Elinho, o novo youtuber, o tiozão do YouTube. Olha só, já tá com a câmera, olhando o equipamento, virou youtuber também agora, Elinho? Tô tentando, né, tá depois tentando, de velho da foto. Né? Mas já tem canal no YouTube? Tem. Qual que tem? Hélio Fausto, Hélio Fausto. Hélio Fausto tá só não tem, não, tá não, tô fazendo ainda os vídeos, tá, pra poder soltar conteúdo. Não, mas mano, é assim que começa. Tô começando. Ó, tem um cara que manda muito, faz umas paradas muito loucas, tem uma BMW Turbo, anda demais, tem que fazer mais vídeo pra galera, vai curtir bastante. Se inscreve e deixa o like, viu, galera? Vai lá no canal dele. Mano, e o pessoal com a minha motinha aqui, ó, já se empolgaram. Vocês acreditam que esse final de semana eu não andei com ela, mano? Toda a galera anda aqui, ó. Da grau, consigo nem acelerar direito esse troço. E olha quem tá aqui, Greg, aí, mano, tá tudo bom? Como é que curtindo tá, o Brasil? Irmão? Mano, top demais, velho. Tô felizão de estar em casa, mano. Curtiu o evento? Foi louco, velho. Eu não curti muito, porque eu perdi pra esse cara aqui, velho. Não, mas... Primeira vez que a gente disputou. É, mas não deu certo. Não deu certo, não me considero um ganhador. É. Tipo, o carro parou, mano. Mano, não foi, mas foi legal, foi legal. Foi da hora, foi top, foi top. Mas o seguinte... Louco, mano. Teve um agulho que a Super Drift fez, de qual piloto o pessoal gostaria de ver junto na pista. E, mano, pelo que eu tava vendo lá, o mais votado foi você, mano. Mas sim, né? O mais votado foi a gente, mas o carro quebrou, né, velho? Mas também, né? Tipo assim, o melhor piloto e o mais bonito, né, mano? Ih, velho. Eu sou, mano, sou gato, fala sério, mano. Tipo, a galera... Não, comentar aí, mano. Vocês acham que a galera fala que eu não tenho sobrancelha, mas é charme, tá ligado? É charme. Mano, mas já que eu perdi, eu vou fazer outra coisa. Eu vou te desafiar, porque agora meu carro tá acertado, tá redondinho, não tá mais morrendo. Aceita um desafio? Eu não vou falar o que é, só quero saber se tu aceita. Eu aceito. Aquele outro que eu vou aceitar mesmo. Vambora, mano. Já conhece o desafio da garrafa? Que tem que derrubar as garrafas assim? Aquele que bate a traseira no muro? É que não vão bater a traseira no muro, porque... Os caras estão querendo gastar, hein, bicho? É, não, é que assim, o teu carro não tem aerofólio, entendeu? Saquei. Então, mas tipo... Mas eu bato com o para-choque. Com o para-choque? Não? Já rodei. Ah, tu tem coragem? Se tu tiver, eu tenho, ué. O desafio que vai fazer é você. Agora o jogo virou, hein? Eu tava pensando mais em botar, tipo assim, as garrafas na pista, na zebra, com grama e tal. Que o carro é novo, né? Tem as manhas ainda do meu carro. O meu já estreia na etapa, então, tipo. Já bateu? Já, então tá só. Ai, ai, ai. Ah, mas foi só um raladinho, mano. Olha só. Nem amassou, não. Não, amassou um pouquinho, tem uma. Ah, mas isso faz parte. Isso aqui é até charme. O outro piloto vem aqui, escreve o nome, fica tudo certo. Mas, ó, o desafio é bem simples. Vou botar umas garrafas de energético, energético da Nitrix. E, mano, vamos ver quem consegue derrubar mais garrafa. Um boliche assim, demorou? Vai ter várias na pista. Fechou. Então bora lá. Bora. O desafio vai ser muito simples, a gente vai colocar umas 4 garrafas assim em pontos diferentes da pista. E eu contra o Dieguinho, a gente vai ver quem derruba mais garrafa. Vamos fazer uns 2 rounds, soma quem derrubou mais garrafa, no final quem derrubou mais vence. Ó, seguinte, Dieguinho, um adendo aqui no regulamento, vão ser 2 rounds. Regulamento, mano. É, regulamento, sério, mano? Ó, vão ter 4 garrafas, 2 rounds. Se empatar, aí o desempate vai ser a garrafa colada no muro. Demorou?
Fechou. Tem que se empatar só, senão já tá o vencedor duas rodadas cada um. Fechou? Vai ligando o carro. Mano, vai esquentando o carro que daqui a pouco... A gente já vai pra pista, mano. Agora é a hora da minha revanche. Aqui no campeonato não deu pra vencer, mas agora... Vocês sabem que eu sou bom nesse negócio de derrubar a garrafa, né? Então eu vou dar o máximo de mim. Vamos ver se o carro vai estar redondo pra gente fazer um desafio da hora aí. E fazer um vídeo legal pra vocês. Tá rolando várias coisas, né? Tem escolinha de drift, tem gente treinando. E a gente vai gravar uns vídeos aqui. Tá sendo bem aproveitoso. Rapaziada, já tá treinando. E a gente vai usar esse traçado aqui, ó, pra fazer o desafio. Já vamos posicionar as garrafas. Eu vou botar 3 garrafas aqui nesse curvão e depois uma ali em cima na transição. Ó, uma garrafa vai ficar aqui, ó, bem no lançamento. Já tem que chegar, lançar o carro aqui e já derrubar essa garrafa. A outra garrafa eu vou colocar bem no meio da curva, no meio da tangência aqui, só que pelo lado de fora. Então tem que derrubar aquela garrafa, abrir bem aqui e derrubar quase que fora da pista, mano. Olha só, aqui é grama já, se o carro passar aqui, vai embora, mano. Aqui ninguém para e tá tudo sujo, aquela barro, que o carro vai cagar todo. Vamos colocar mais 2 lá. Bem, as garrafas já estão posicionadas, tudo certo. Os carros já estão posicionados, as garrafas já estão no lugar, viu? Já estão, mano. Quer mas dar uma agora... treinadinha? Não precisa, né? Precisa não, né? E eu vou treinar, mas não, então eu vou também. Não, o desafio tem que ser justo com os dois, uai. Aí, ó, vem do Diego Iga agora. Quem vai torcer por mim? Eu vou! Mentira, eu os caras são. Eu tô na cabeça do cara, velho. Tem como ver. Ah, o Eli vai ser o juiz. Eu sou o juiz. Bora lá, quero ver! Eita! Vamos ver se vai derrubar primeiro. Derrubou 2! Derrubou 3! E agora? Mano, derrubou todas! Pô, que sem graça, mano! Dá uma erradinha aí, pô! Pô, derrubou tudo, mano! Que bom, mano! Ah, vai cagar! Mano. Segunda tentativa! Mano, derrubou todas! Que palha, mano! Achei que ele ia errar uma aí pra dar chance! Nem chance vai dar pra nós, mano. Olha lá, segunda tentativa agora do Diego. Vamos ver se ele vai derrubar todas também de novo agora. Mano, aí ferrou, né? Derrubar todas. Fez um launch control. Acho que até explodiu uma garrafa, derrubou todas de novo e uma explodiu, mano. Passou o carro todo? Foi todo, foi a roda. Peraí, juiz, vem cá, juiz. Ele passou o carro todo lá. Não valeu, né? Tem que secar a roda pra trás, né? Para-choque e roda. É, eu como não tenho a visão de lá, vou pedir pra ele fazer de novo. Não tem pra de novo. Fala que derrubou só 3. Mano, aquele trocadinho lá, pô, faz pra mim aí. Derrubou três, né? Aí, aê! Só derrubou 3, viu? Muito bom. Só que infelizmente o juiz aqui, né? O Hélio, ele falou que uma das garrafas não valeu porque você passou com o carro todo em cima daí. Qual garrafa que passou com o carro todo? Ah, o Hélio viu ali. Qual que foi, Hélio? A terceira, né? A terceira, é. Passei com o carro todo. É, aí ele não valeu. Passei com o carro todo. Passou. Você tá comprando o juiz, mano. Não, ó, o juiz falou, tá falado. Mano, seguinte, eu não sei se eu vou conseguir derrubar as 4, porque o negócio que é ao vivo, não tem esse de, né? É ao vivo mesmo. Então, vai dar uma margemzinha aí. Derrubou 3 só, beleza? Vamos ver se eu vou conseguir derrubar alguma. Fechou? Cortei o para-choque. Parabéns. Sabe o que aconteceu?
para-choque você eu cortou, cortei né? o para-choque. Aí é engraçado. Sabe o que é engraçado? O meu também tá cortado, olha lá, e mais que o seu. Mas vejamos bem um detalhe. Por favor, cameraman, filme lá. Olha o escape. O escape. Mas é o outro lado O carro dele tem um escape e isso é não está no regulamento. Não, Hélio! Abre o adendo, abre o adendo. Não, estava no regulamento, escape? O carro não pode ter escape. Tava lá, asterisco. Tudo pela vitória. Mas ele pergunta e ele responde, né? Brincadeira. Ô, Dieguinho, parabéns. Valeu, venceu o desafio da garrafa. Vamos pensar mais desafios aí. Vamos. Mano, tem muita coisa pra fazer. Não, tem nada com o carro do outro. O boy vai estar cansado, final de semana foi corrido. Rapaziada, Dieguinho também tem um canal no YouTube, piloto de drift. Campeão as porra toda aí, eu tô começando agora. Então assim, ó. Eu não tinha o dever nenhum de ganhar, tá? Tu que tinha o dever de ganhar, já vamos lá. Mas você tinha sim, você me desafiou porque eu ganhei de você na etapa. Lógico que você tinha o dever de ganhar. Cara, na próxima etapa eu vou vir com mais ânsia de vitória, assim. Então se prepara, mano. Demorou. Mas é isso aí, rapaziada. O canal do Dieguinho vai estar aqui na descrição do vídeo. Valeu. Obrigado pelo participar aí. Valeu, mano. Tamo junto. É nóis. Então é isso, rapaziada. Desafio de hoje concluído, mano. Felizmente eu levei a vitória. Mas, velho, faz parte. Eu ainda tô pegando a manha do carro. Eles estavam me passando algumas dicas. O carro turbo ele é um pouco diferente. Tipo, quando eu puxo o freio de mão, eu não posso deixar a rotação cair. Eu tenho que continuar acelerando. Pra quando tiver que voltar, o turbo já tá todo cheio, assim, com pressão. E o carro pega a potência já na hora. E eu, como andava só de aspirado, eu não tenho essas manhas ainda. Então o carro tava apagando. Eu não conseguia fazer uma linha bem aberta. E acabei deixando a terceira garrafa sempre em pé, mano. A terceira garrafa era uma desgraça, ela sempre ficava em pé. Porque ela era justamente a mais difícil, onde tinha que vir bem por fora, com o motor cheio, com muita potência. Mas galera, espero que vocês tenham gostado, mais um desafiozinho aí pra vocês. Lembrando que se vocês gostaram, né mano, deixa aquele like aí, incentivar a gente a fazer mais vídeos como esse. E rapaziada, se vocês não são inscritos no canal, mano, já se inscreve e ativa as notificações pra não perder nada. Então é isso, eu sou o Bruno Barra, vou ficando por aqui, fui!